Obrigado, Senhor Coordenador. Bom dia a todos. Começo naturalmente também por cumprimentar todas as entidades aqui presentes e representativas dos enfermeiros e saudar-vos a todos de um modo muito especial. Nós estamos perante um conjunto de questões que não são recentes, são, são questões antigas, são questões que o PST tem acompanhado e são questões com um grau de complexidade elevada. E isso uh, é demonstrativo aqui hoje. Pelas inúmeras intervenções que tivemos, pelas várias entidades que aqui estão conosco, e portanto é isto que se exige neste grupo de trabalho e é para isso que ele foi criado é para esta reflexão conjunta. Nós começamos por ouvir a Ordem dos Enfermeiros, hoje tivemos aqui o gosto de vos ouvir a todos, e portanto é desta reflexão, do conjunto dos contributos que nos trazem, que certamente poderão sair melhores soluções. Eu encontro alguns pontos comuns nas vossas intervenções e permito-me aqui, dar aqui umas pequenas notas acerca das preocupações que também são as nossas: não reconhecimento das funções do enfermeiro especialista, as dificuldades de acesso à carreira do enfermeiro gestor, a tabela salarial que não está adaptada à realidade e, nomeadamente, às habilitações académicas. Os obstáculos que existem na contagem do tempo de serviço e na progressão horizontal, como, que, como sabemos, é inatingível, e este, para nós, é um ponto essencial de reflexão, porque não é possível continuar assim. Uh, a imposição que a própria lei de bases faz no que respeita à carreira única e uh, todas as questões relacionadas com a avaliação de desempenho. Como aqui já foi dito. Uh, e que reiteramos, e o PST reitera desde sempre: o enfermeiro é um pilar fundamental do Serviço Nacional de Saúde. Merece toda a nossa atenção, merece todo o nosso respeito, e a palavra que eu vos posso deixar aqui hoje é que continuaremos atentos, colaborantes e empenhados em encontrar a melhor solução. Muito obrigada. Muito